Eggsy, o que você vê? Eu vejo um jovem com potencial. Um jovem que é leal. Um agente da Kingspan. A falta de um berço de ouro fez você seguir um rumo na vida, mas você não tem que ficar nele, então... Se quiser se adaptar e aprender, pode se transformar. So I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. For what is a man? What has he got, if not himself? Meu Deus,